Meus amores, pensa no barulheira que tá aqui na minha cabeça, eu que lute, meu amor. Seu Humberto tá aqui, ó, selando esta parede com essa maquininha, meu amor, que parece um liquidificador na minha cabeça. Mas enfim, né, ônus e bônus da obra. Quer um quarto bonito? Eu quero um quarto bonito. Mas eu preciso que o pedreiro taque esse barulho na minha cabeça, nos meus ouvidos. Taque barulho na minha cabeça, nos meus ouvidos. Mas, gente, brincadeiras à parte, eu estou ficando apaixonada pelo meu quarto. Já estamos na fase de quê? Selar, emassar, e agora vamos partir para pintar, meu amor. Depois a gente faz o quê? Decorar. Temos que colocar o quê? Pia, comprar pia do banheiro, comprar cama, comprar chuveiro, comprar tudo. Gente, só tem um vaso ali, tá vendo? Porcelanato na parede, deu uma... Ficou escurinho um pouquinho, mas já vai voltar a claridade normal. Olha o vaso, coisa linda. Só falta colocar a cuba. Já coloquei ali, ó, o chuveirinho, tá vendo? A duchinha, né, íntima, cor dourada, né, meu amor? Porque ela se sente uma rainha. Esse Humberto tá aqui, ó, dando sangue, meu amor. Tacando a seladora na parede, pra cima e pra baixo.